Olá, queridos! Bem-vindos agora para nossa revisão, não é verdade? Estamos falando um pouco da democracia, ó, a democracia de Atenas, a democracia egípcia. Agora essa aula sobre a nossa democracia brasileira, não é verdade? Vamos lá para nossa revisão. Olha aí, a filosofia e a democracia brasileira, revisão de conteúdo. Nós vimos sobre uma sociedade democrática. Ela não é uma comunidade una e indivisa, tá? Voltada para o bem comum obtido por consenso. Mas ao contrário que está interna internamente dividida e que as divisões são legítimas e devem expressar-se publicamente. A democracia é a única forma e política que considera o conflito legítimo, Legal, permitido que ela seja que o conflito seja trabalhado politicamente pela própria sociedade, tá? Conquista de espaço. Os cidadãos são sujeitos de direitos e que, onde tais direitos não existam e nem sejam garantidos, tem-se o direito de lutar. Tá bom? E de exigí-los, é esse o cerne da democracia. Então, tá aí, você já sabe. A criação dos direitos. Quando a democracia foi inventada, criou-se a tradição democrática como instituição de direitos. Fundamentais que definiam o cidadão. Então, tá aí. Temos a igualdade, né, que significava que todos os cidadãos possuem os mesmos direitos e devem ser tratados da mesma maneira. A liberdade, todo cidadão tinha o um direito de expor em público seus interesses, suas opiniões, e ver sendo debatidos e aprovados ou reprovados, no caso, se for democracia, pela maioria. Participação no poder. Todos os cidadãos têm o direito de participar das discussões, né, deliberações da polis, naquele tempo, voltando e revogando decisões. É, traços da democracia. A sociedade democrática, democrática institui direitos pela abertura do campo social, criação de direitos reais, ampliação de direitos existentes e até de novos direitos. Dois traços distinguem-se né? a democracia de todas as outras. Primeira, ela é a única sociedade que o um único regime político que considera o conflito legítimo. Segundo, é a sociedade verdadeiramente histórica, aberta ao tempo, ao possível, e às transformações ao novo. Então ela é mutável, né? sempre está sofrendo transformação, mudança. Agora temos alguns obstáculos para que uma democracia possa ocorrer. O povo da sociedade democrática está dividido em classes sociais, seja ricos e pobres, né? segundo Aristóteles. Os grandes, né? e o povo, o um pensamento de Maquiavel, e de classe antagônica, diferente que nem Marx. A sociedade democrática é aquela que não esconde suas divisões, mas procura trabalhá-la pelas instituições e pelas leis. Por exemplo, no capitalismo são imensos obstáculos à tá? democracia, pois o conflito dos interesses é criado pela exploração de uma classe social por outra, mesmo que a ideologia afirme que todos são livres e iguais. Olha só, um dos obstáculos que ela aparenta ter. Agora, dificuldades para que ela ocorra no Brasil, gente. A, a democracia se entende a existência de eleições, partidos. Divisão republicana dos três poderes, além da liberdade de pensamento e de expressão. Porém, a democracia e o autoritarismo são vistos como algo que se realiza na esfera do Estado, sempre está ocorrendo, tá? Ó, forma de modo de governo. Às vezes o governo... Por exemplo, aqui a... Não coloquei o jornalismo, né? Aqui é o governo às vezes noticia algo o governo não gosta. Ele tende a, a querer eliminar, abafar, etc. Né? Nossa sociedade é autoritária, ela é hierárquica, né? divide as pessoas inferiores e superiores. Não há percepção nem prática de igualdade como um direito. Por exemplo, os interesses quando não se transformam em direitos tornam-se privilégio de alguns. Olá, queridos! Agora tem um presente para vocês, não é verdade, professor Vitor? Olá! Olha só o presentão. Isso mesmo, gente. Atividade de sala. Vocês agora têm um tempinho para responder umas perguntinhas sobre democracia no Brasil, tá? E já a gente volta. Olha só. Boa atividade para vocês. Daqui a pouco a gente retorna. Tchau, tchau. Olá, queridos! Bem-vindos de volta! E olha só que alegria! Sabe por que alegria? Porque vocês já responderam, na é verdade, eu estou satisfeito, sabe? Porque é, vocês são aqueles que estão é, vivenciando a questão do, do conhecimento, e para o Sueli também, porque quanto mais ensino, mais a gente aprende, não é verdade? E com certeza os professores presenciais já sabem que os seus. Estudantes aí já responderam nossa atividade. Então vamos lá, olha aí, resolução da atividade, gente. Vamos tirar essas dúvidas aí. Questão número um: quando a democracia foi inventada pelos atenienses, criou-se o quê? A tradição democrática. O que, que é isso, gente? Como uma instituição de três direitos fundamentais que definiu o cidadão. Então tá aqui, ó. Veja o que, que é isso. Esses três direitos estão expostos na alternativa A, luta, conflito e desigualdade, será? B, saúde, educação e desinformação, será, gente? C, igualdade, liberdade e participação no poder? Será que é essa? Tô duvidando. D, emprego, salário e desemprego? Eita, como isso? E Votar, não votar e eleição direta, agora confundiu tudo, né? E aí, qual é que está mais organizado aí? Porque ali, a gente, só para vocês, uma pegadinha. Ó. Colocamos um a favor e alguns desafavores. Dois a favores e um desafavor. Então, vocês vão tentar descobrir qual a alternativa, né? Tá bem interessante, olha, três direitos, né? Então, vocês vão ter qual é a alternativa correta professores presenciais. Vamos lá, qual é? Fala aí pra gente. Ó, alternativa acertou letra C, gente. Daí, ó. As outras elas estão, ó, tudo ao contrário, ó. Que tá ao contrário a primeira parte. Ó, esse está ao contrário. Esse também, ó. Emprego e olha aí, votar e não votar. E ela a nossa ela é é a igualdade, liberdade e participação no poder. Dois, Para os gregos da antiguidade, a democracia era considerada direta, ou seja, aquela na qual os gregos se reuniam em praça pública para discutir e decidir assuntos referentes à sociedade para o bem comum de todos. Aqui era bem comum, né, a política. Era vista assim, tá? Um bem comum. E no Brasil, qual é o tipo de democracia? Letra A: direta, B: mínima, C: ditatorial, D: anarquista, E, representativa. E aí, gente? Qual é a nossa democracia no Brasil? Olha, e vocês têm aí a aula toda que vocês perceberam tem até umas externas e um vídeo, né? As pessoas falando na rua. Alguém deve ter falado lá com a nossa democracia? Qual é a nossa do Brasil? Pega o um caderninho aí já anota. pega aí e retorna na aula. Vamos lá? Alternativa, olha lá. Letra e, galera. Representativa. O que que isso significa, gente? Hoje, ó. Todos nós. Que ó, eu, vocês escolhemos um representante tá? para administrar o país que é o Brasil então tá aí logo a nossa democracia é esta da Grécia antiga era essa agora o se liga no Enem gente vamos se ligar tá ficar ligado mesmo vamos colar colar, aqui, ó. colar não é Pegar a cola não, tá? É grudar. Esse colar aqui é grudar, ó. No Enem, tá? Que é, ó, esse aqui é do Enem de 2021. Numa democracia representativa, como é o Brasil. Olha, gente, se vocês forem lá, eu respondeu o anterior. O direito de votar para a escolha dos governantes que irão ocupar cargos do executivo. E do legislativo é um dos direitos fundamentais da cidadania. Na impossibilidade de participação direta do povo nas decisões que deverão ser tomadas a respeito de questões máximas de relevância para o interesse público, a escolha de um representante ou de representantes para o desempenho dessas tarefas foi o caminho encontrado para que as opções reflitam a vontade do povo. Então, aqui, ó, da Lari, né, em busca da democracia representativa. Oh, eu já vi algum eu já vi algum pesquisador político falar de uma democracia direta como em Atenas na, na internet né? as pessoas ela é direta no sentido que é o local tá virtual mesmo não é, não é real né virtual se reúne né? no âmbito da internet para exercer a, a democracia direta no caso só uma alusão do que eu estou colocando aqui não estou inventando ok? Mas aí vamos lá, a pergunta da, dessa questão aí. Então ele coloca, ele justifica aqui nesse texto a questão da democracia direta, né? Por que, que ela existe? Na perspectiva apontada no texto, a consolidação da democracia no Brasil baseia-se na representação popular por meio dos e das A. Fóruns sociais B. Partidos políticos C. Conselhos federais D. Entidades de classe e organizações não governamentais. E aí, gente? Então, aqui, ó. Baseia-se na representação popular por meio dos. Ó, então, como se baseia né, a nossa representação popular por meio de quê? Tem as pessoas, né, que elas vão lá vai eleger, votar, etc. Mas elas são representadas no âmbito da, das eleições por meio de quê? Vamos lá? Olha aí. Letra B, gente. Partidos políticos. O nosso Brasil tem vários, né? Tem muitos partidos. Questão 4. Na tradição democrática criada pelos gregos, foi instituído três direitos fundamentais que definam, definiu o ser humano, né? O cidadão: que é a igualdade, liberdade e participação no poder. Agora a pergunta, a questão, tá? Não é uma pergunta em si, mais um, uma, uma atividade. Reflita e descreva seu pensamento. Ó, tá aqui, ó. Faça uma breve reflexão, depois descreva seu pensamento referente ao terceiro direito a participação do cidadão no poder. Traga essa reflexão para o Brasil atual. E aí? Gente. Vamos refletir agora. Aí, gente, vocês podem pegar vários aspectos, ok? Aí, ó, professor, como que eu posso fazer isso? Ah, vocês podem? Ah, vou fazer a questão da participação cidadã. É, olha só, a importância. O que, que pode ocorrer de benefício para o Brasil, o cidadão participando? Exemplo, ah, vocês podem elencar a participação na eleição do, do jovem a partir dos 16 anos, olha só, foi instituído, né? E, inclusive na eleição que ocorreu anteriormente, é, mais dois mil jovens, né? Muitos jovens começaram a foram voluntariamente votar com 16 anos. Então houve um aumento né, significativo no nosso país da participação cidadã do jovem na política. Olha que interessante. Então fala, ó, professor, se eu. É uma ideia, tá? Se eu fosse um. participar, eu quero participar, eu vou agir assim, assim assim. Então coloca, né? Pode colocar a importância, tá? Quais as características de que o jovem. como ele pode se comportar? Exemplo. Como se o jovem deve se comportar na participação do, no poder lá da política. Vocês viram aí, né? Grupos indígenas, né? jovens até. Tem jovens no âmbito da questão do meio ambiente, envolvido na questão da política, a proteção do nosso planeta. Então tem várias participações de jovens, né? Que envolvem a sua opinião, sua forma de, de falar, se expressar. Lembra da retórica lá? Tinha um argumento, certo? Então cria o seu argumento agora. Vou esperar um pouquinho, tá? Vou contar até um. Certo, um. Vamos lá. Resposta. Olha aí. Então tá aí, gente, ó. Terceira é a participação no poder. Todos os cidadãos têm o direito de participar das discussões e deliberações públicas da polis. voltando e revogando decisões do ponto de vista público. Todos os cidadãos têm competência para opinar, ó, pois a política não é uma questão técnica nem científica. É uma educação cidadã e participativa. Então vocês podem colocar a opinião de vocês aí nessa questão do Brasil hoje. Nossa, a participação dos jovens na política enquanto cidadão, né? é, nessa perspectiva, ela favorece o interesse para os outros jovens que possam vir participar, fazer parte e angariar direitos para os jovens: direito à educação, direito à universidade, direito à saúde, etc. Até novos projetos, imagine só. Ó, oh, galera, essa foi a nossa aula, porém. Não saia não, temos uma surpresa, olha lá. Vamos lá, temos o um material complementar, ó. Vamos lá? Tá aí, gente. O material complementar é temos o que, ó? Democracia né? é um texto. Para reforçar o conhecimento e sanar algumas curiosidades de cada estudante. Aí tá disponível aqui nesse link, tá? Inclusive eu vou. Olha só uma. Eu já prometi um bocado de coisas né, nas nossas aulas. <laughs> vocês vão cobrando, tá? Eu prometi um, um nome do aplicativo sobre a astronomia, etc. Sobre a, o cosmos, né, o universo, o nosso planeta, etc. Bem legal, mandei, tá? Prometi o um Mundo de Sofia, né, um link lá do livro. Eu já vou mandar também no grupo, para os professores presenciais repassarem para vocês. E vou mandar também um link de um texto meu que eu escrevi é a defesa de da dissertação do mestrado né? a ética do político no pensamento de Humberto Bob eu vou mandar para vocês quem interessa a lei interessante tá então vocês vão ver essas perspectivas né lá eu colo elenco a questão do pensador sobre a, a ética pessoal a ética da convicção a ética da responsabilidade a ética do cuidado a ética coletiva então vários aspectos Coloco o político de profissão lá para vocês entenderem. Então, bem legal, tá? E obrigado por ficar com a gente nessa aula até aqui. Um grande abraço, tchau, tchau, até a próxima.